Os atletas do Handball Módulo 2 da Escola Dr. Alcides Moscone sustentam a medalha no peito com felicidade. Afinal, não é para menos. Eles foram campeões da fase micro-regional pela segunda vez. Foram 4 jogos, 4 vitórias. A instituição foi representada ainda pelos alunos das modalidades futsal masculino e feminino e handebol feminino módulo 2. Esse ano o Alcides Moscone ele bateu o recorde, nós entramos com 4 equipes na micro-regional, 2 equipes de futsal masculino e uma feminino e 2 equipes de handebol, handebol masculino e handebol feminino. O futsal masculino foi bem, mas infelizmente foi eliminado, ficou em segundo no grupo, não deu para classificar. O futsal feminino e o handebol feminino chegaram até as finais, né? Disputaram 3º e 4º. Infelizmente na semifinal perdeu, né? E ficou com 4º lugar, tanto o handebol feminino como o futsal feminino. E já o handebol masculino, né, foi bicampeão, né? Conseguimos mais uma vez, 2º ano seguido, o campeonato. Campeão handball masculino módulo 2, o Alcides Moscone sagrou-se campeão e vai representar a micro-regional de Posto de Caldas agora na etapa regional. Ah, foi muito bom, né, cara? Por causa que nós estávamos com muita expectativa boa de ganhar lá, conseguimos a vitória e agora vamos tentar a regional também. É um campeonato muito difícil, pode ser da região de Minas, depois se nós conseguirmos talvez a estadual também, né? Estamos com uma boa chance lá. Foi meio complicado, a gente não estava treinando, daí foi bem em cima da hora, daí a gente começou a treinar certinho, conseguimos ganhar, graças a Deus. Foi bem difícil, a gente teve que dar uma machucamos, o jogador nosso machucou até, foi bem difícil. O Colégio Junqueira representou o Andradas também na modalidade handball módulo 1, masculino e feminino. Os dois times chegaram na final. Prata para as meninas e ouro para os meninos. Os atletas da instituição sempre são destaque neste esporte e já conquistaram títulos importantes. Na fase classificatória do feminino, a gente jogou contra Nova Resende e Botelhos, ganhamos 2 jogos, classificamos em primeiro. Fizemos uma semifinal contra a Conceição da Aparecida, um jogo difícil, foi para prorrogação, ganhamos de 1 gol e fizemos a final contra Muzambinho. Muzambinho é uma equipe muito forte. Primeiro tempo terminou empatado, segundo tempo, no final, Muzambinho conseguiu fazer 2 gols em nós e ficou 12-10. E as meninas também estão de parabéns, né, pelo vice, porque o handball do Colégio Junqueira, sempre que chega na micro, sempre chega entre os 4 finalistas, né? As meninas estão de parabéns. Os meninos, né, foi chave única, 5 times, né? E os meninos conseguiu todas as vitórias. Jogamos contra o Nova Resende, Poços de Caldas, Botelhos e Muzambinho, né? Conseguimos as vitórias e os meninos conseguiram ser campeão. Foi uma emoção muito grande poder representar nossa escola num campeonato tão grande quanto esse, que pode dar vaga para campeonatos maiores, e fico muito feliz. Tivemos jogos difíceis, jogos fáceis, não fáceis, mas que o resultado foi de acordo com o nosso treinamento e graças a Deus pudemos sair com a vitória. Ah, foi bom, teve jogos muito difíceis. A gente tem que treinar mais para a próxima etapa agora. Ah, felizes, né? Tem times mais difíceis, times mais fáceis. Ah, é um campeonato muito grande, né? E a gente quer chegar na última etapa para trazer mais títulos para a nossa escola. Agora a próxima etapa é a regional, que ainda não saiu sede, mas estão se falando, né, que vai ser em Lavras, pode ser que seja em Lavras. Essa fase regional agora fica mais difícil, né, porque são todos os campeões da micro-regional, né, sul, que vai estar lá nessa parte na regional. Então vamos tentar. Então no dia 10 ao dia 15 de julho, certo? Vamos tentar trazer o título aí da regional e chegar na estadual, né? Para tentar, chegando na estadual, vamos tentar o brasileiro, né? Que é o título aí que está faltando para Andradas e para o Colégio Junqueira. Eu também queria agradecer também ao Colégio Junqueira, a nossa diretora Milena, que sempre ajudou o handball de Andradas, né, a crescer esses anos todos. E só tenho a agradecer também aos atletas aí que, né, estão treinando forte, que tem que abrir mão de muita coisa aí para poder estar treinando, né?
E vamos rumo à regional, se Deus quiser, vamos tentar trazer o título para Andradas. Apesar das dificuldades, a gente estava com, né, um jogador contundido e a equipe é diferente da equipe do ano passado, né? Alguns jogadores estouraram a idade, mas mesmo assim sagraram-se bicampeão. Destaque também para a participação dos atletas da Escola Professor Edmundo Vieira do futsal masculino, que conquistaram uma ótima colocação. Ficaram com terceiro lugar na competição. Foram 5 jogos, 4 vitórias. Eles foram comandados pelos técnicos Marcos Carlin e a professora Giane Silva. Parabéns a todos os estudantes que representaram muito bem o município. E agora, boa sorte para os que prosseguem na competição, na fase regional. Agora treinar dobrado para a próxima fase mais difícil e tentar ser campeão também. Continuar treinando para conseguir um resultado melhor, né?